Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Não há nada mais agradável para uma mãe senão falar-lhe de seu filho. E nada podemos oferecer à Santíssima Virgem que mais lhe agrade do que falar de seu filho Jesus, dá-lo a conhecer a todos os homens, pregar e proclamar seu Evangelho, transmitir sua mensagem de salvação. Não diga que ama a Virgem. Se não torna conhecido Jesus Cristo, se suas palavras poucas vezes o mencionam, se em suas conversas rara vezes constitui o tema de seu filho. Não diga que ama a Virgem se não ama Jesus, pois você sabe muito bem que se vamos a Maria é para chegar a Jesus. Se você ama Jesus, fale então de Maria. Se ama Maria, fale de Jesus. Que o homem não separe o que Deus uniu. Mãe, eis aqui teu filho. Naquele homem te confiou cada homem, confiou todos a ti. João Paulo II. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.